Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Caros peregrinos e peregrinas, todos que se dirigiram até o Santuário do Rosário de Nossa Senhora de Fátima, que vieram para fazer a sua oração, para que aqueles que vieram para agradecer, aqueles que vieram para encontrar Nossa Senhora e compartilhar dos seus sentimentos, do seu anseio, mas principalmente fazer um momento de oração e levar uma experiência diferente para as vossas casas. Para que nós possamos fazer isso nessa divina liturgia, eu convido a todos para que, primeiramente, nós peçamos perdão pelos nossos pecados. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus, nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza para a vida eterna. Concedei, Senhor, aos vossos servos a perfeita saúde da alma e do corpo, e por intercessão da Virgem Santa Maria, livrai-nos das tristezas do tempo presente e dai-nos as alegrias eternas, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Josué. Naqueles dias, Josué reuniu todas as tribos de Israel em Siquém. Convocou os anciãos de Israel, os chefes, os juízes e os magistrados que se apresentaram diante de Deus. Josué disse então ao povo: assim fala o Senhor, Deus de Israel: os vossos antepassados, até Terá, pai de Abraão e de Nacor, habitavam outrora para além do rio Eufrates e serviam outros deuses. Tirei Abraão, vosso pai, do outro lado do Eufrates e fiz que ele atravessasse toda a terra de Canaã e multipliquei a sua descendência. Dei-lhe um filho, Isaque, e a Isaque dei Jacó e Esaú. Concedi a Esaú a região montanhosa de Seir, mas Jacó e os seus filhos desceram para o Egito. Depois enviei Moisés e Arão
castiguei o Egito com os prodígios que nele realizei e fiz que saíssem de lá. Tirei do Egito os vossos pais e chegastes até ao mar. Os egípcios perseguiram os vossos pais com carros, cavaleiros, até ao Mar Vermelho. Mas eles clamaram ao Senhor, e o Senhor estendeu trevas entre vós e os egípcios e fez com que o mar fosse contra eles e os submergisse. Os vossos olhos viram o que eu fiz no Egito. E depois disto, passaste longo tempo no deserto. No deserto, levei-vos à terra dos amorreus que habitavam além Jordão. Eles vieram combater-vos, mas eu entreguei-os nas vossas mãos. E assim tomaste posse da sua terra, porque eu os destruí diante de vós. A seguir, apareceu Balaque, filho de Zippor, rei de Moab, que combateu contra Israel e mandou chamar Balaão, filho de Beor, para os amaldiçoar. Mas eu não quis ouvir Balaão. Ele teve de vos abençoar e assim vos salvei das suas mãos. Por fim, atravessastes o Jordão e chegastes a Jericó. Combateram contra vós os que dominavam a cidade, os amorreus, os perseus, os cananeus e os hititas, os girgazitas, os ivitas e os jezubeus, mas eu entreguei-os nas vossas mãos. Até mandei vespas à vossa frente, para expulsarem diante de vós os dois reis amorreus. Não foi com a vossa espada nem com o vosso arco que tudo isto foi feito. Dei-vos uma terra que não cultivastes, cidades que não construístes e onde agora habitais, vinhas e olivais que não plantastes e de que vos alimentais. Palavra do Senhor. Senhor, dai graças.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, aproximaram-se de Jesus alguns fariseus para o porem à prova e disseram-lhe: é permitido ao homem repudiar a sua esposa por qualquer motivo? E Jesus respondeu: não lestes que o Criador no princípio os fez homem e mulher e disse: por isso o homem deixará pai e mãe para se unir à sua esposa e serão os dois uma só carne? Deste modo, já não são dois, mas uma só carne. Portanto, não separe o homem o que Deus uniu. Eles objetaram: por que ordenou então Moisés que se desse um certificado de divórcio para se repudiar a mulher? E Jesus respondeu-lhes: foi por causa da dureza do vosso coração que Moisés vos permitiu repudiar as vossas mulheres, mas no princípio não foi assim. E eu digo-vos: quem repudiar a sua mulher, a não ser em caso de união ilegítima, e casar com outra, comete adultério. Disseram-lhe os discípulos: se esta situação do homem em relação à mulher, não é conveniente casar-se? E Jesus respondeu-lhes:
Nem todos compreendem esta linguagem, senão aquele a quem é concedido. Na verdade, há eunucos que nasceram assim do seio materno, outros que foram feitos pelos homens e outros que se tornaram eunucos por causa do reino dos céus. Quem puder compreender, compreenda. Palavra da salvação. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. As leituras que nós acabamos de ouvir aqui na Divina Liturgia, elas vêm em proteção à família. Elas se apresentam como um sinal de socorro. Elas se apresentam como sinal de cuidado e proteção para todos aqueles que, de algum modo, firmaram um compromisso um com o outro, homem e mulher, através do sacramento do matrimônio. O sacramento do matrimônio, ele se fundamenta sobre duas bases: a criação dos filhos e a ajuda mútua. Mas nós podemos pensar em ajuda mútua aprofundando o segundo objetivo, a partir de quando existe o respeito mútuo, a partir de quando existe a ajuda mútua, a partir de quando existe o comprometimento. Isso é possível visualizar quando o esposo compreende que a felicidade, a harmonia e o respeito versus a pessoa dele é tão importante para a sua esposa também, e deste modo os dois, eles caminham juntos, eles se complementam, eles se ajudam, eles se fortalecem, e a estrada, ela vai se compondo, a família, ela vai caminhando. Do mesmo modo que Jesus tinha uma conotação muito negativa referente aos fariseus do seu tempo, porque sempre vinham com armadilhas, eu também me preocupo com as armadilhas que o mundo afronta as famílias de hoje. Eu me preocupo com as artimanhas que algumas estruturas, elas causam às nossas famílias. Estamos aprendendo que os filhos não precisam ter mais limites. Estamos aprendendo que os filhos, eles não precisam tanto da presença dos pais. Estamos aprendendo, ou melhor, estamos substituindo o valor de coisas supérfluas por afetividade, por carinho, por amor, por presença. Ao passo que nós trocamos a presença, o afeto, o amor por outros bens, ou seja, por outros valores, nós estamos dando aos nossos filhos valores que não serão consistentes para a vida, não servirão como fundamento. O fundamento, ele acontece quando a família impõe, acrescenta segurança àqueles que estão crescendo. E a partir da segurança e do amor que gera confiança, eles vão desenvolvendo as suas vidas com convicção e ao mesmo tempo com respeito. O nosso desafio hoje, aqui no santuário, é combater essas estruturas que querem enfraquecer a família. É combater essas estruturas que estão desvalorizando o seio materno e o seio paterno. O Evangelho diz, de um jeito muito sábio, que os filhos, eles devem deixar as suas famílias. Deixar as famílias não significa abandonar pai e mãe. Deixar as famílias não significa fazer com que os cuidadores, os genitores, eles sejam esquecidos. Deixar a família significa comprometimento. É quando o filho ou a filha aprende que as coisas de solteiro não servem mais.
As coisas que, os lugares que eram frequentados naquele tempo já não servem mais, porque a família precisa de outros valores. Por isso eu encerro esta homilia com um ar de conscientização. Todos nós que estamos aqui somos responsáveis de algum modo. O pai e a mãe, os filhos que estão crescendo, aqueles que se encontram neste ambiente e ao mesmo tempo estão em crise. É um momento santo para rever o vosso matrimônio, o vosso compromisso, o vosso pacto que foi feito em forma de sacramento. E que todos esses valores que a família precisa seja a continuação daquele caminho que Moisés nos apresentou na primeira leitura. O caminho que ele foi fazendo verso ao coração de Deus. O caminho que ele deixou também para o seu sucessor, Josué. E hoje nós somos aquele povo. Hoje nós percorremos aquela estrada. E essa estrada nos levará ao coração de Deus. E o critério que nós temos para meditar nesse dia de hoje é: como está a minha família? E o que é que eu posso fazer para que o meu matrimônio ele seja repleto da presença do Senhor e também modelo para os filhos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Irmãs e irmãos, as palavras de Jesus sobre o amor humano e o divórcio, só as entende e aceita aquele a quem Deus dá essa graça. Peçamos com humildade ao Pai do Céu, dizendo: Senhor, ensinai-nos a amar. Para que os ministros da Santa Igreja e os fiéis saibam amar-se uns aos outros como Deus ama os que foram criados à sua imagem e semelhança, oremos. Senhor, ensinai-nos a amar. Para que os esposos recebam a graça de entender o que é possível no casamento de qualquer época, viver um amor fiel, indissolúvel até à morte, oremos. Senhor, ensinai-nos a amar. Para que o marido e a esposa saibam dar graças pelas maravilhas que o Senhor faz em seu favor e pela bondade com que os defende dos perigos, oremos. Senhor, ensina-nos a amar. Para que as famílias postas à prova pela infidelidade pensem na bondade de Deus para com o povo infiel e deem lugar ao perdão, ao amor mútuo, oremos. Senhor, ensinai-nos a amar. Para que Deus nos dê a graça e a capacidade de conviver com todos os casais, qualquer que seja a sua situação perante a Igreja, oremos. Senhor, ensinai-nos a amar. Senhor nosso Deus e Pai do Céu,
Aos casais que experimentam a fragilidade do seu amor, concedei-lhes a riqueza do Espírito do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Oremos. Venha, Senhor, em nosso auxílio, o vosso Filho feito homem. Ele que, ao nascer da Virgem Maria, não diminuiu, antes consagrou a integridade de sua mãe. Nos purifique das nossas culpas. E vos torne agradável a vossa oblação, Ele que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda parte, e louvar-vos, bendizer-vos e glorificar-vos na memória da Virgem Santa Maria, pelo poder do Espírito Santo. Ela concebeu o vosso Filho unigênito e, sem perder a glória da sua virgindade, deu ao mundo a luz eterna, Jesus Cristo nosso Senhor. Por Ele, numa só voz, os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes proclamam alegremente a vossa glória. Permiti que nos associemos às suas vozes, cantando humildemente o vosso louvor. Thank you.
Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nesses santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Dom Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que, na vossa misericórdia, partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, o vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Num só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou: Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olhei aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Thank you.
julgueis e não sereis julgados. Perdoai e sereis perdoados. Se vos amardes uns aos outros, Deus Senhor, que nos alimentastes neste sacramento celeste, fazei que, celebrando com alegria a festa da Virgem Santa Maria, imitemos as suas virtudes e colaboremos generosamente no mistério da nossa redenção. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Eu convido a todos para que nós nos voltemos à imagem de Nossa Senhora de Fátima, para juntos fazermos a oração jubilar de consagração. Salve Maria, Mãe do Senhor. Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, as imagens da Igreja e vestida da luz pascal, és a honra do nosso corpo, és o triunfo sobre a marcha do mal, profecia do amor dos preciosos pais, mestre do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos a estimar e alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do teu manto protetor, no teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores, e o caminho que conduz até Deus. Unido aos nossos irmãos, na fé, na esperança e no amor, a ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por ti, a Deus nos consagro. Ó Virgem do Rosário de Fátima, e enfim, envolvida na luz das tuas mãos, para a glória e a honra, pelos séculos dos séculos. Amém. Eu irei fazer agora a bênção dos objetos religiosos. I am no blessing the religious objects.
Faccio ora la benedizione dei oggetti religiosi. A ora vanno a ser benedicidos os objetos religiosos que tengam ustedes. Je vous maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto. Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.